Pois pessoal, Drake Moore, estamos em mais um vídeo, para mais um vídeo aqui no Drake Moon, para abrir mais umas fantásticas caixas. E hoje temos uma cena super engraçada para fazer neste vídeo, for real, a sério, for real. Não se esqueça de deixar o vosso mega like, conto com o vosso mega apoio. E estamos aqui no Drake Moon, vai estar aí na descrição logo o primeirozinho link, ou os primeiros links, para vocês passarem no site e quiserem abrir umas caixas. O que é que nós temos de novo aqui no Drake Moon? Já devem ter visto pelo título ou algo do género, uma caixa em homenagem o Negan, do Walking Dead. Eu não sou fã do Walking Dead, eu não vejo o Walking Dead, mas como é óbvio, sei perfeitamente o que é que se passa no Walking Dead, porque não se fala de mais nada nas redes sociais, no YouTube, em todo o sítio fala-se, o Negan matou o Glenn e o Abram, não sei o quê. Eu vi os vídeos, ok, eu não vejo o Walking Dead, mas eu vi os vídeos e toda a gente fala disso e toda a gente já sabe que o Negan é um ganda son of a bitch. Claro que aquele é o papel que ele está a fazer, mas está a fazer um papel muito odiado pelo público. Então eles querem uma caixa chamada Neganom, em homenagem ao Negan. E isto é a parte melhor, juro-vos. Ok, isto tem armas normais, skins normais, tipo, whatever. Tem cenas azuis, cenas roxas. E depois tem aqui o Memnov Bayonet. Sabem a piada, né? Lá o Negan usa um taco de beisebol com arame farpado e cenas assim. E tem agora um fucking bayonet, que é tipo uma espécie de, tipo, uma faca com sangue, tipo, estão a ver? Tipo, é uma espécie de piada que eles fizeram aqui no Drake Moon. Isto é a cena, tipo, mais engraçada de sempre. Por isso, vocês, pessoal, passem para ir para o site e tentem abrir aí umas Negan Case. Mas não, Negan Case. Como vocês podem ver, também lá em cima está agora com o tema do Walking Dead. Eles estão a fazer um bocado de piada. Também está o dia de Halloween à porta. Pelo menos espero que já saia antes do dia de Halloween. E pronto, está bastante engraçado. Por isso é, vamos abrir duas caixas então, Negamon. E vamos tentar logo abrir 5 de cada vez. E o meu objetivo principal é tentar sacar a fucking Bayonet. Claro que há probabilidade disso. Há alguma probabilidade disso, mas não. A melhor coisa que me chegou agora foi uma Redline. Vamos lá vender. Tentar ver sempre, pessoal, colocar se compensa. E 148 pontos. Aqui, esta primeira já não compensou. Vocês estejam sempre atentos. Para abrir estas caixas, vocês gastam 10 dólares cada vez, ok? 10 dólares. Claro que é preciso fazer mais que 10 dólares para ter profit. A revólver, não pensem que é vermelha e vale para cacete. Que ela não vale nada por aí fora. Oi. E como podem ver, 148. Eu estou a manter. Basicamente, eu estou a receber propostas e estou a manter. Tipo, ali no limão. Mas eu queria o rei da faca, mano. Aquela Manegan, mano. Claro que vai ser um bocado complicado sacarmos a faca, mas eu vou insistir muito mesmo até tentar sacar a faca do Negan. Mesmo não vendo o Walking Dead, pessoal, não é que não acho que a série que seja má, porque eu vi a primeira temporada e estava a ver a segunda temporada, e não sei para quem viu, mas na segunda temporada há pá aí 10 episódios ou 8 que são uma seca do caralho, que eles andam à procura de uma chavala e depois ela está escondida no celeiro, e eu fiquei tipo, foda-se, tipo aqui tempo e tempo, olha, se duas armas 5 euros, nice, agora tivemos boa profit, tipo, eu acho a série fixe, mas aquela segunda temporada, tipo, é um bocado secante a segunda temporada, eu sei que agora está brutal e está bacana, mas aquela segunda temporada foi tão secante e eu não consegui ver mais, e tipo, parar de ver, mas a primeira temporada está brutal, eu para mim, tipo, séries fixe para ver, pessoal, tem que ser tipo Game of Thrones, Spartacus, gosto Lost, gosto Dexter, gosto... O que é que eu gosto mais? Pá, eu gosto de muita coisa. Gosto de Scream, adoro Scream. Scream é brutal também. American Horror Story, adoro American Horror Story. Eu vejo algumas séries, mas não muitas. Sou tipo, tem aquele limite específico. Depois começo a ver algumas. Ah, mano, podia ser ali a Blood in the Water. Come on. É assim, eu estou-me a manter. Esta Negan Case, pessoal, como podem ver, eu estou a abrir 5 de cada vez, como é óbvio. Como podem ver, tipo, eu estou-me a manter no valor, ok? Eu comecei com 150 e estou-me ali a manter. Não estou a achar, vocês, lá está, podem abrir uma caixa de cada vez. Vocês também podem chegar aqui e abrir só uma caixa. Eu estou a abrir 5 de cada vez porque, pronto, haja guito. Mas, por exemplo, eu podia chegar aqui e podia fazer assim. Por exemplo, imaginamos que sou um de vocês, são aqui e gastam 2 dólares, imaginem. Se sou um revólver de 5, já tinha um dobro do profit, já compensava, estão a ver? Eu a falar no revólver e sai o revólver. Estão a ver? Tipo, há probabilidade de ganhar, olha aí. Oh, esta vale 2 dólares, pois. Deve estar com qualidade de bosta. Mas vocês perceberam o que quero dizer. Porque lá está. Isto abrir 5 caixas cada vez. Tipo, pode calhar random, ok? Pode calhar mesmo cena random. Nunca se sabe, pá. Eu queria mesmo a faca. Eu estou a tentar, digamos, lutar pela faca. Estamos nos 141. Mas pá, estamos a manter. É assim, eu não acho. Estou a perder 10 dólares. Tipo, mas tinha ali muito, ok? Já há muita probabilidade de conseguir recuperar daqui a nada. Mano, a faca se saísse... Ai, eu juro-vos, era do caralho a faca. A faca era top, mano. A faca... Eu, pelo menos, acho que a faca era top. Muito top mesmo. Quando a faca, tipo, tivesse um limão... Oi, que arranjar... O meu cabelo está uma mostra. Uma mostra. O meu cabelo está uma mostra. Não, o meu cabelo está muito mal hoje. Muito mal mesmo. Vender mais umas merdas. Isto é sempre a vender, mano. Sempre... Tenho 133 dólares. De cada vez tenho menos. Isto é como fala um bocado o juízo. De cada vez tenho menos coisas. O que é que vai ser agora?
Mas não vai para visto. Ok, pronto. E uma revolverzinha. Não vai para visto e uma revolverzinha. Ok, ok, ok. É no limão, é no limão, é no limão. Eu acho que vou abrir tipo caixas estas até os 100 dólares. Depois acho que vou abrir tipo uma faquita, a ver se me sai uma faca decente, nunca se sabe. Mas pessoal, fala sério, esta caixa está muito bacana. A caixa do Negan está uma cena tipo... Mas já, mas digam nos comentários se vocês gostam do Walking Dead ou se não gostam. O que é que acharam da caixa? Também digam qual é a vossa série preferida. Minha Game of Thrones. E a segunda é Spartacus. E a terceira é capaz de ser para Ice Cream. Em princípio, acho que sim, acho que é Scream. A terceira. Gostei bastante da série mesmo. Ah, oh, não, se calhar a terceira é American Horror Story, exatamente, se calhar é American Horror Story. Sabendo que esta última temporada só vi um episódio ainda, na altura, depois parei de ver, mas porque eu gosto tipo, de ver bem episódios seguidos. Eu tenho um problema bem grave, é que eu gosto de ver as séries quando elas saíram todas, e a mim faz-me bem com confusão, tipo, ver um episódio hoje e depois só um passo de semana, mano, faz-me muita confusão isso, porque tipo, como é que eu vou explicar, tenho mesmo grande pica para ver a série, estou sempre a ver tipo seguido, sempre a ver seguido, sempre a ver seguido, e eu gosto de ver tipo tudo uma vez, estão a ver, tipo, tudo uma vez, não é tudo no mesmo dia, mas tipo, gosto de imaginar tarde, durante uma semana, tipo, ver... Olha, se ali uma Minimal Wear, nice. Tipo, durante uma semana ver, tipo, a série toda. Estão a ver, tipo, um por dia, dois por dia. Não gosto, tipo, ver um hoje, outro para a semana, mano. Tipo, um gajo quer ver mais e depois não existe. Oh my God, Blood in the Water. Olha, imaginem que tivesse sido uma Blood in the Water. É bué da caixa esta, 20 euros esta. Reparem bem naquilo. 145. Estava na merda, mano. Está a compensar a Binega, mano. Estou aqui a manter-me. E acho que não abri duas facas. Constantemente não abro duas facas. Pá, eu estava a tentar sacar alguma coisa, mas pelos bichos não sei. Vamos abrir umas faquitas, a ver se me saem umas facas decentes. Ou pelo menos abrir uma faca. Pick a knife, bora lá. A ver se me sai uma faca decente. Nunca sabe, mano. Um gajo com bem arriscar. E não, faca de pizza, mano. É óbvio. Sai uma faca de pizza, mano. Sai uma faca de pizza, vendida e tal. Mais uma. Come on, nem uma faca aí para cima de 100 dólares era do caralho. Eu pelo menos eu acho. Sai a minha... LOL! What the fuck? Mano, vocês não brinquem comigo. Se me dizer a faca isto outra vez, digo, maior riga de sempre. Bitch, please. Se sai a faca outra vez, temos aqui comprovado o rig. Não. Os gajos não são burros ao ponto de nada. Pronto, ficamos aqui uma faca melhor em preço. 57, está tudo. Mas acho que nem conseguimos abrir umas neganzinhas. Quantas negans é que conseguimos abrir? 3? Já dá para abrir 3. Temos 6 dólares, dá para abrir 3. Será que sai um negan de jeito? Um negan de jeito? Ai, sei se a Blood in the Water. Pode sermos a nova aí para visto. Não é tipo merda de todo. Ok. Pronto. Olha, ainda posso abrir mais. Ainda posso abrir mais 3. Mais 3. Olha, Blood in the Water! Estava ali a slaughter também, mano. É sempre por pouco, panos. É sempre por pouco. Quando é por pouco, eu fico sempre do tipo... Foda-se. Porquê, mano? Enquanto não ficar sem guita, um gajo anda a abrir todas. Todas as negans. Mas a caixa está muito bacana. Estou a falar sério. Para. Não. Vai para a Deagle. Não vai dar para abrir mais uma. Esta vale para aí o... Pois, para o caso não era, podia dizer, estava certo. Agora sai a faca no último, vez eu mesmo tipo... Aqui mesmo explodi com tudo. Sai a pior arma de pizza possível. Urban Hazard, 39 cêntimos. Portanto, está tudo. Mano, espero que vocês tenham gostado. Digam lá o que acharam desta caixa nova, Neganmon. Estava engraçado, mas é. Fiquem bem, abraço para todos, vejo-vos no próximo vídeo e... Fui! I'm fucked up, I'm black and blue.